Então, o De Boas, ele começou assim de viagens, né? Primeiramente, todo mundo gostava muito de moto, né? Tinha uma paixão por moto e a gente começou a ir em eventos. Ia num evento aqui, num evento ali e a gente percebia uma irmandade, uma parceria entre a galera. E isso nos chamou muita atenção. A gente começou a buscar entender como é que funcionava isso, a questão do motociclismo, da irmandade entre eles. E a gente percebeu que existia também uma diferença entre motoclubistas, né? E só a irmandade do motoclube mesmo, aliás, só a irmandade de motociclistas, né? E a gente queria fazer parte disso aí, queria entender como é que funcionava certinho isso. Então a gente buscou estudar outros motoclubes, estudar motogrupos, ver na internet, a gente viu séries sobre isso e a gente percebeu que teria que começar como um motogrupo e não como um clube em si, né? Então a gente criou, reunimos três amigos, né? Eu, o Odenir e o Christian, né? A gente se reuniu, nós três, e decidimos fundar o De Boas. Criamos um nome, né? E na época era De Boas na Estrada Motogrupo. Criamos De Boas na Estrada Motogrupo. E isso depois passou com o tempo, o nome ficou muito grande. Então a gente mudou só para De Boas Motogrupo, né? E continuamos viajando, criamos o nosso logo, criamos um estatuto e um regimento interno antes de convidar qualquer pessoa para fazer parte disso aí, dessa história, né? Nós vimos também que o pessoal fazia muita ação social e é uma coisa que nos cativava, queria ajudar a sociedade, queria fazer parte da sociedade de uma forma que a gente pudesse fazer a diferença, nem que fosse um pouquinho, mas eu acho que se cada um se unir um pouco, a gente faz a diferença perante a sociedade. Então a gente, com o De Boas, começou a criar essa ideia de fazer ações movidos para onde precisava, reunir uma parceria, reunir uma galera junto com a sociedade. Então a gente começou a fazer essas arrecadações também, tanto de alimento, enfim, de brinquedos, para seguir esse propósito aqui em Marmeleiro, né? Que foi a cidade que a gente resolveu se instalar no De Boas. E você falou que era um motogrupo. Motogrupo, né? Isso. Como que ele se tornou motoclube? Porque tem uma diferença aí, né? Exatamente. O motogrupo, ele não tem tanto regramento, né? Apesar que a gente já criou ele com estatuto e regimento interno para ter suas regras, né? Tudo certinho para começar um negócio bem correto conforme manda, vamos dizer assim, um código biker no meio aí, né? Então a gente criou ele já tudo correto e depois passamos aí um bom tempo carregando uma bandeira só como grupo e após isso aí a gente buscou parcerias para ser apadrinhado, né? E tivemos a grata parceria de ser apadrinhado pelos Dragões, que é um clube já grande, um clube nacional. Aqui tem uma sede aqui em Pato Branco, que foram quem nos apadrinharam. Então, depois de carregar essa bandeira um tempo, a gente fez o convite para eles, para ver se eles nos apadrinhavam, e eles nos apadrinharam. Então, a partir aí de um tempo carregando a bandeira como grupo, a gente virou clube, a partir de um evento que nós fizemos, né? Então, dessa forma que a gente virou, né? E a partir daí já começou também, já ter tudo documentado, com o CNPJ, enfim, toda a burocracia formal que é necessária com o clube. Legal. A nossa história de amizade com o De Boas, então motogrupo, começou lá em 2016, em um encontro em Seara, onde através do nosso integrante Ari, que conheceu essa turma bacana, e nos apresentou ela para todos os Dragões, né? Então a gente teve a oportunidade de conhecer todos os De Boas e a nossa amizade foi cada vez ficando mais bacana, mais estreita. Até que em 2017, o De Boas nos fez o pedido para que fizesse o apadrinhamento dele se tornar um motoclube. O Dragões, vendo que o De Boas é alinhado com as filosofias, com a filantropia, com a disciplina, com a hierarquia, da mesma forma que os Dragões, então a gente fez o apadrinhamento do De Boas em outubro de 2017, no terceiro aniversário dos Dragões. E desde então viemos mantendo uma amizade bem bacana. Os De Boas são um motoclube que só trazem orgulho para os Dragões enquanto padrinhos. E a gente deseja vida longa aos De Boas. We'll be right back.
As ações, assim, o De Boas, ele também surgiu com esse propósito, né? Então é um propósito bacana. Eu acho que é um propósito, uma coisa que todo mundo deveria fazer, sabe? Toda a sociedade deveria se unir em geral para poder ajudar o próximo de uma forma que necessite, quem realmente quer fazer uma mudança, quer transformar, quer ser transformado. E as ações, elas têm por intuito isso. A gente busca também, junto com a sociedade, arrecadar alimentos, às vezes arrecadar brinquedos, porque é legal que a sociedade faça parte e não só o clube, não entende? Então a gente buscou dessa forma fazer em conjunto com a sociedade, algumas às vezes meio sozinho, dependendo muito da situação, mas tentar transformar realidades de algumas pessoas, né? E eu acho que essa realidade transforma mais a gente do que a própria pessoa, porque cada vez que a gente participa de uma ação, ela transforma o coração da gente. A gente vê uma mudança de uma criança, mudança de uma família, e isso aí realmente transforma. E o legal disso, que já aconteceu em algumas situações, que uma coisinha que a gente faz, a gente não precisa transformar um bairro inteiro, uma sociedade inteira, mas uma pessoa que você consiga transformar numa localidade, ela pode transformar aquela região dela. Então é isso que acabou acontecendo em algumas situações que, pô, a gente estava lá, conseguimos atingir várias pessoas, mas uma família em especial, ela veio e falou assim, pô, vocês mudaram a nossa realidade. E isso foi muito legal, porque a gente viu que a gente conseguiu atingir um objetivo, que não precisa atingir todo mundo, mas desde que você consiga atingir uma pessoa, isso já faz uma grande diferença na sociedade para o futuro. E é importante para caramba, né? É importante para a sociedade, enfim. Eu vou colocar também. E é um propósito do motoclube também. O De Boas Motoclube, ele tem como esse propósito geral também trabalhar com ações. Todo mundo que entra para o motoclube, ele vai meio que obrigatoriamente participar de ações, participar desse envolvimento com a sociedade. Porque é uma coisa que a gente, como propósito, como está na liderança, a gente não abre mão, porque não basta só a gente ter uma instituição. Essa instituição precisa ser transformadora de alguma forma. Então, quem vier participar do clube, ele vai ter que saber que ele vai fazer parte disso também. Que nem eu falo, que eu já trago isso por um princípio meu. Mas a partir do momento que você vira membro do De Boas, isso você deixa de ser apenas um princípio que você tem que cumprir e você passa a ter que ser exemplo, né? Porque a gente, como a gente participa de várias ações para a sociedade e no meio da ação social da comunidade de Marmeleiro, a gente tem que ser exemplo, a gente tem que passar uma imagem boa de irmandade, uma imagem boa do motoclube, que muitas vezes o pessoal distorce, né? Achando que o motoclube é uma coisa, sei lá, uma coisa do mal. Eu não entendo a simbologia do motoclube. E na contramão disso, a gente vem empregando esse conceito e essa, como é que diz, esse princípio ao longo da história do De Boas, fazendo com que as pessoas que aqui participam sejam respeitosas umas com as outras, para poder fluir bem o clube. Então a gente fez uma ação de Páscoa ano passado, no Vila Roma, aqui em Marmeleiro, e onde a intenção era juntar chocolate, montar cestinhas, levar uma inspiração, uma alegria para as crianças de baixa renda da comunidade, né? Porque tem bastante crianças. E, cara, foi uma ação sensacional, uma ação fantástica, onde a comunidade aderiu, as crianças foram, a amizade que a gente fez com as crianças lá, cara, é uma coisa impressionante. É impressionante ver o brilho no olho delas quando recebe uma cestinha, quando com chocolate, pular naquela cama elástica, cara, assim que não tem palavras para descrever. É uma sensação muito boa. E isso é uma coisa bacana, é uma coisa muito, muito, como é que diz assim, que mexe com a parte sentimental da gente, como pai de família, né? E essa ação lá também abrangiu não só as crianças ali do Vila Roma, como do quilômetro 4 também. E teve corte de cabelo, a gente entregou suco, entregou bolo, fez um lanche, várias brincadeiras, várias ações com elas lá. E foi nesse sentido assim, cara. Diversas famílias envolvidas, nossa, muitas. A comunidade em si, cara, ela aprovou bastante, sabe? E tenho certeza que
próximos eventos, próximas coisas que a gente for fazer, a gente vai poder contar com o auxílio e com o apoio da comunidade, porque a gente interagiu muito, muito bem com eles, e eles com a gente também, né? Foi uma aceitação muito boa. A honra no motociclismo, ela parte da gente, né? Ela vem do próprio motociclista. Hoje a gente tem o nosso de honra, cada motoclube tem o seu código. A gente segue os princípios, mas isso parte principalmente do membro, né? De cada um. Para a gente poder viver hoje numa sociedade onde a gente possa interagir melhor com a sociedade. Hoje a gente vai nos eventos, a gente encontra outros motociclistas, a gente consegue interagir melhor, a gente consegue ser mais bem recebido. A honra, principalmente, é isso, é o que norteia o motociclismo, deixando nós sempre mais ligado com a sociedade, para poder realizar os nossos eventos, realizar as nossas festas, entendeu? A gente cuida também da sociedade. Então me fala um pouquinho do evento que fizeram de Natal. Foi um dos primeiros eventos que o Motoclube fez, evento não, uma ação beneficente, né? Foi em 3 de dezembro, numa tarde, onde foi feita a ação de Natal no bairro Vila Roma, aqui da cidade de Marmeleiro, onde foi entregue brinquedos, doces, foi convidado crianças, os pais das crianças, para participar de atividades, né? Foi feita uma tarde de interação, onde a gente levou o espírito natalino para a criançada, né? Trazendo um pouco mais de alegria para eles naquele dia. A gente também entregou kit de higiene bucal naquele dia, né, para conscientizar também a população. É um bairro mais carente aqui na nossa cidade, onde a gente gosta de estar sempre fazendo uma atividade, assim, ajudando o pessoal lá. Acho que na época você não era pai ainda? Não, na época eu também não participei do evento, mas fui passado para mim o que aconteceu antes. Eu já fiz outro evento lá naquele bairro. Fiz um outro evento depois, né, posteriormente, mas esse que eu tô falando no tempo não participei, não tive participação. Não tem problema, eu quero só te pedir. Uhum. E hoje, como pai, que você vê aquelas crianças que... Cara, é muito legal, é muito gratificante tu poder ajudar, porque a gente como pai, a gente como a gente tem criança, a gente quer dar o melhor para os nossos filhos, né? Você tenta batalhar para dar o melhor. E a gente vê nesses, onde tem essas comunidades mais carentes, que os pais também procuram isso para os filhos deles, mas nem sempre eles conseguem alcançar. E é um meio da gente poder chegar e ajudar eles também, né? Dar uma força ali, né, nessa questão. Felicidade das crianças. Tu vê, a felicidade das crianças é o que paga, né? Então, assim, o Motoclube, além de a gente ter um amor ao motociclismo, a gente ter uma irmandade dentro do clube e tal, o que mais que me chamou a atenção, é um diferencial, é as ações sociais que é feito. Que além de a gente tipo, ter o nosso clube, a gente pensa bastante no próximo, em fazer ações sociais. Pedágio solidário, na Páscoa, a gente sempre faz alguma coisa, Natal, a gente sempre tenta ajudar o próximo. Então, foi feita uma feijoada em prol ao Valentim, na época foi vendido canecas, bonés do clube. E com o que a gente teve da arrecadação dos empresários, o comércio de Marmeleiro ajudou bastante a gente. Foi arrecadado mais ou menos uns 6 a 7 mil reais, e mais o que foi vendido de canecas e boné deu em torno de uns 9 mil reais em tudo. Foi bem bacana a ação que a gente fez aquela vez. Cara, a liberdade no motoclubismo, pra gente é simplesmente um estado de espírito, né? Um jeito de realmente viver mesmo. Quando a gente sobe em cima de uma moto, de nossas motos, a gente sente o real espírito de liberdade, cara, do que é você respirar a liberdade. E, cara, isso pra nós é o próprio combustível da alma mesmo. Liberdade de poder ser livre fisicamente e ser livre na própria mente. Construção da sede de vocês? Sim. Sede, né? Cara, a nossa sede foi um passo muito importante para o clube e também foi um fato, uma ocorrência que aproximou muito o clube, porque foi um momento de muita união, muita força, quando a gente
trabalhou incansavelmente vários dias aqui para ter o que a gente tem hoje, para ter essa construção. A gente precisava de um espaço para fazer os nossos eventos, para acolher os motociclistas parceiros. Então, a gente fez de tudo dentro do possível para fazer essa construção, para ter esse sonho que hoje se tornou realidade de ter a sede e poder receber não só amigos motociclistas, como pessoas da sociedade como um todo. É o lugar que está filmando, né? Inclusive, é o lugar que está filmando. Motoclubismo, a Irmandade, para nós praticamente significa, não somos irmãos de sangue, mas nos consideramos como irmãos de sangue, né? Então, isso traz uma amizade que a gente encontra dentro do motoclubismo que eu particularmente não consegui encontrar em outros lugares. Então, eu vejo o motoclubismo dessa forma, sabe? Família. Uma família. Então vamos falar um pouquinho do pedágio solidário, essa ação. Você foi para a Eve? A gente procura também, sempre que na medida do possível, fazer ações sociais aí para sempre estar beneficiando alguém. E num caso a gente já fez uma ação social ali que beneficiou a Evelyn, que tinha sérios problemas ali. Aí com o valor arrecadado ali, que acho que girou em torno dos 7, 8 mil reais ali, a gente foi comprando medicamentos ali no decorrer do ano, conforme ela fosse precisando, e dessa forma tentando sempre ajudar o próximo aí no... Tá, então assim, o evento que a gente visita é... Tipo, quase todo mês tem, a gente vai para curtir a estrada, para fortalecer a relação dos membros, né, tipo, do clube mesmo, né, o companheirismo de ir, voltar junto e tal, no evento fortalecer as amizades que a gente já tem, tipo, com outras cidades, de outros motoclubes, motogrupo, às vezes se estende para algum outro lugar com outras pessoas, tipo, de outros motoclubes, e é um negócio bem interessante, que, tipo, tu tá sempre bem acolhido, tu tá sempre... se precisar de alguma coisa, os caras, tipo, nunca fica na mão, né? O cara sempre te dá um apoio de alguma coisa, de estragar a moto, ou de um pouso, de um almoço, às vezes no domingo que tu vai ficar, já se tendo para outro lugar. É um negócio bem acolhedor, é assim que a gente faz o nosso também, né? Mas é um negócio bem interessante e bem aproveitativo, né? Que fortalece muito a amizade e a irmandade motociclista, né? E esse evento que vocês vão fazer vai acontecer também, que vocês fazem? É nessa mesma ideia, para acolher outros grupos? Isso. De setembro agora a gente tem nosso evento, né, dia 16. E também a gente tenta... 14. Então dia 14 de setembro a gente tem nosso evento. E do mesmo jeito que a gente vai e espera ser bem acolhido, bem recebido pelos outros motoclubes nos eventos deles, a gente tenta fazer a melhor forma possível para receber e acolher da melhor maneira possível, né? Tanto é que a gente também vai nos eventos para ver o que a gente pode agregar ao nosso evento, né? Para poder receber da melhor forma possível eles aqui. E é uma troca de ideia, troca de história, contar história, trocar ideia sobre motos, sobre assuntos, né? Sobre viagens, sobre caminhos. Tipo, tu vai fazer uma viagem em tal lugar lá, tu pode parar em tal lugar, assim, tem um roteiro, o cara já tem um roteiro melhor para tu conhecer. Alguns lugares que tu não conhece, o cara indica, já passa lá, né? E tal. E fortalecer também, escutar uma música boa, um rock, né, que o motociclismo gosta bastante, e rever os amigos, às vezes faz alguns que é de longe, pega bastante cidade, região bastante, né, abrangente, e pega, tipo, países ali, Argentina, Paraguai, e às vezes faz tempo que tu não vê um cara, tu vem ali, troca uma ideia, e é isso aí.
Então eu vejo que o De Boas ele é um clube, né, que envolve não somente um membro participando, mas ele envolve toda a família. Então envolve um cônjuge, né, envolve a questão dos filhos. Isso é bacana porque não fica uma coisa isolada. Né? Então não é uma coisa que o marido vai lá, participa, é uma coisa que ele interage com toda a família. Então a família tem a oportunidade de ir nos encontros, de ir nas confraternizações, conhecer também mais desse mundo do motociclismo, ter esse envolvimento, né, as crianças nesse ambiente, desde cedo, né, crescendo, vendo as motos, vendo tudo. Então isso para nós é bem gratificante e bem legal, ver que é um ambiente bem familiar e bem propício para isso também. E tem as ações que o clube faz, né? Tem, uhum. Eu particularmente gosto muito, né, desse cunho social que o motoclube tem, porque é justamente isso, é melhor quando a gente dá do que a gente recebe. Então muitas vezes a gente vai para fazer uma ação, né, pensando lá que a gente vai doar o nosso tempo e tudo mais, e na verdade a gente recebe, né, recebe das pessoas ali todo um carinho, aprendizado. Então é legal porque a gente consegue mensurar isso de uma forma melhor nas ações sociais. Então a gente vai nos bairros, tem período com as crianças, né, tem essa troca com os pais também. Então isso é bem, bem gratificante. Então o De Boas é um clube que sempre admirei muito, conheço há um tempo, né, porque sempre fui aqui da cidade, pelas ações sociais que o clube faz e também por esse acolhimento, independente se for homem, se for mulher, mais velho, mais novo, todo mundo é muito bem-vindo na sede, no clube. E o De Boas me trouxe também amizades de outras cidades, de outros motoclubes, pessoas de outras culturas. Tipo, tem pessoas assim que vi uma vez só, a gente se encontrou em algum evento e até hoje eu converso com elas, entende? Então, é gratificante tu poder fazer as ações sociais, poder ajudar outra pessoa, ver alguém feliz recebendo, tipo, uma simples cestinha de doce e a criança fica feliz. Isso não tem preço que pague, né? É isso que me faz admirar a essência do clube, que o clube tem uma essência muito linda. Então, manter uma instituição do motoclube realmente não é fácil, não é para qualquer um participar. A gente teve aqui no De Boas muitos que passaram, contribuíram, fizeram sua parte aqui. Eles deixaram seu sangue, deixaram seu suor aqui e nos ajudaram a estar nessa caminhada até aqui. Mas realmente não é para qualquer um se manter firme. Você ser um motoclubista é muito diferente de você só estar ali participando de qualquer jeito. Não é só vestir um colete. É muito diferente. Aqui a gente tem que derramar sangue, a gente tem que derramar suor, tem que ser parceiro, tem que ser irmandade de verdade. E é para isso que a gente preza. Então, às vezes você está pensando, ah, vi o cara de colete lá, quero fazer parte disso aqui e tal. Saiba que vai ser uma responsabilidade, vai ser um trabalho, vai ser dedicação. E é para isso que a gente se mantém aqui. O De Boas não tem muitos membros e a gente não precisa também de muitos membros. O De Boas precisa de qualidade, precisa de gente que está aqui para somar e para fazer a diferença. Para fazer a diferença no motociclismo, fazer a diferença na sociedade e fazer a diferença como unidade, como família. É para isso que a gente batalha. Então a gente aceita qualquer um que queira realmente agregar, que queira respeitar nossas regras, que queira respeitar as regras da sociedade e a gente seguir firme, lutando junto para uma sociedade melhor. Se você realmente quer fazer parte disso aqui, você vai ser bem-vindo. Mas saiba que a gente vai cobrar. A gente vai cobrar com amor, da mesma forma que a gente é cobrado. Então todo mundo aqui trabalha junto, todo mundo é parceiro junto. Então é isso aí, é isso que significa o De Boas. É parceria, é família, é irmandade, é respeito, é honra e é liberdade entre motociclistas.